paz dos amigos. Agora que é umas 3 horas? Agora são 3. Umas 3 e pouco, 3 e meia. A gente chegou aqui já por volta horas. Do meio-dia. A ventania danada. Joguei ali, almoçamos, fiz uma cevinha, joguei um direitinho com a Aquamil de banana. Entrou aí, parece ser um peixe bom. Vamos ver. É louco. Olha o caneco lá na frente. Aí, gente, vamos pausar aqui que vai demorar a briga ainda. Na hora que tiver saindo, a gente volta aí. Aí, galera, saiu. Tampinha, peixe curtinho, mas a altura do bicho. Tá na bolsa. Ela tá solta. Ah, já soltou. Demorou, mas tirou, né? Olha. Eu brinco, vi que era um peixe bom pra briga. Aleluia, não foi um. Olha, filho. Nossa. Nossa Senhora. Bora, vamos lá, parar. Isso aí galera, pesca paga dos amigos, 6 horas da tarde, agora que o vento deu uma trégua. Aí mais um peixinho, direitinho, Aquamil com atrativo de coco. Vamos ver aí, faz um bom tempo já que o peixe tá brigando. Vamos ver quem encrenca que é. Peixe bom. Aí pessoal, ó, conjunto ótimo custo-benefício aí, a brisa Big Game da Marine Sports e uma varinha sucuri de 2,40 m. Pessoal fala muito dessa vara que quebra ponteiro e tudo, mas faz muito tempo que a gente usa já, manuseando certinho, mantendo o ângulo da vara correto, nunca tivemos problema com ela não. Então, material de ótimo custo-benefício. Cerca de, com menos de R$500, monta um conjunto desse, né? Conjunto top para arremessar a cevadeira. Direitinho, antena, tudo. Peixinho porte médio aí, dos seus 13, 14 quilos. É briguento, brancão, briguento. Quase que minha cevadeira foi, galera. Quase joguei o celular dentro da água. Ai, pernilongo, filha da puta. Peixe
Peixe brabo. A cevadeira nova da Barão aí, ó. A tamba, se eu não me engano. Cevadeirinha bacana pra esse estilo de pescaria aí, direitinho. Cevadeirinha leve, o peixe pega, não sente o peso da ração. Tem um arremesso muito top. Não leva tanta ração, mas leva o suficiente. Não leva tão pouco assim também, não. A gente tá servindo com a ração de 12 milímetros. Vou dar um pause no vídeo aqui pra não ficar muito comprido. Na hora que o peixe sair, a gente mostra pra vocês aí. Acabamos de soltar o peixe aí, jogou de novo, com a mil de coco. Bateu, afundou. A gente tava fisgado com o dublê aqui, eu fui inventar de filmar, acabei perdendo o meu. Entrou um na de coco e um na de milho verde. Vamos ver. Noite tá chegando já. Tá trazendo o seu ou não? Aí, moçada. Continuar com a briga aqui. Agora a noite chegou mesmo. Direitinho parece que vai reinar. Aí pessoal, outra dica pra vocês aí, quando o peixe chega na beirada, principalmente que a gente vê que é peixe bom, é bom dar uma soltada no freio da carretilha e regular mais no dedo a corrida, porque se ele virar de uma vez, às vezes a fricção tá muito presa, ele acaba arrebentando, abrindo anzol, né? Então, fica mais uma dica pra vocês aí. Não solta, pode soltar bastante, mas aí segura no dedo. Chegar na beirada, tem que forçar na hora certa, viu que o peixe vai correr, deixa ele correr, porque senão dá uma estilingada e a chance do peixe escapar é grande. Pode cortar, rasgar a boca, pode abrir anzol, pode arrebentar o chicote, então tem que ter calma essas horas aí. Pai! Aí pessoal, saiu o peixinho. Peixinho mediano aí. Vou soltar ele com o tapetinho aqui do Simon. Segurança. Peixe. É só escorregar ele aqui. O barranco é alto. Isso aí. Topzera, bora lá atrás demais. Aí moçada, a noite chegou braba. Aqui no Pesca Pague dos Amigos, o peixe parou de subir na selva. Aí a gente continuou com direitinho, não tava dando resultado. Aumentei, coloquei o chicote aí de uns 1,5 m, 2 m. Duas rações com atrativo de Blue Ice. Anzol Pacu 1/0. Caiu na água lá, passou pouco tempo, a vara envergou aqui, vamos ver o que que dá. Pescaria à noite, tá sendo luminoso, tá meio complicado aqui. Ventania o dia todo, a gente já chegou no pesqueiro depois de meio dia, mas ainda consegui tirar uns peixinhos, né? Vamos ver o que que dá aí. A gente consegue tirar mais peixe bom. Se tiver saindo a gente volta aí, valeu. Aí galera, primeiro verdinho do Pesca Pague dos Amigos na Blue Ice, com amigo Blue Ice. Mais cedo tava pegando muito na de coco. A Blue Ice a gente testou, não tinha batido. Testou outros atrativos também, só entrou na de coco e na de bacon. Agora à noite, primeiro arremesso, já entrou aí o verdinho. Por isso que eu falo aí, pessoal sempre me pergunta, ah, qual que é o melhor atrativo, qual que pega mais. Eu falo, né, varia muito de pesqueiro para pesqueiro, de dia para dia, o horário da pesca. Então por isso que é bom
né? Eu sempre indico aí ter pelo menos uma de cada, ou então uma variedade grande, para testar na região que você estiver pescando aí. Vocês vão ver que tem uma diferença até de horário, entendeu? A Blue Ice, eu sempre tive relato aí dos clientes aí, do pessoal, que de noite, sempre quem tá fazendo pescaria noturna, tá pegando bem na de Blue Ice. Eu lembrei, né? Até o Junior Brogio, no Pesqueiro Arujá, já me falou, outras pessoas já me falaram. Resolvi testar aqui e deu certo, no primeiro arremesso. Um verdinho aí bonito, pequeno, mas verde é verde, né? Vamos tirar ele aqui. Aí, verdinho, ação tá na boca dele até agora. pra não falar que eu tô mentindo, a Blue Ice tá lá, tá inteira ainda. Tá lá, ó, no detalhe, não sei se vai pegar no vídeo aí. Eu isquei duas, uma tá inteira lá ainda. Show de bola. O peixe é forte, cara. Não se rende. Pra quem tá vendo aí, uma vara Titã Tamba de 2,40, uma Chroma Big Game, a linha Saga 037, a Soft lançou há pouco tempo aí. Vamos ver se o peixe sai aqui, ver se vai se entregar. Vai nada. É um verdão com a coloração diferente, galera. Ele é o mesmo verde que eu peguei lá na Fazenda Paraná. A maioria dos verdes tem a barriga preta. Esse aqui tem a barriga branca, muito bonito o peixe com essa coloração aí. Difícil, mas difícil encontrar isso. Ah, rapaz, tirar o bicho aí. Saguazão top, parceiro Simon, levinho. Sozinho consigo tirar o peixe aí. Vamos levar ele pro tapetinho ali. Rapaz, a Aquamil tava gostosa, hein? Aí, galera. Vamos usar o solto. Será que o peixe é bonito? Opa! Bicho bruto. O
soltar o bicho aí, ó. Bicho brabo. Passar com ele no detalhe. Coração da cabeça dele. Passa aqui perto. Que bonito. A boca dele aí. Põe o dedinho aí. Escorregar ele. Bicho brabo do caramba. Tá aí, galera. O Júnior de São Paulo aqui também encontrou mim. Parelheiros. Parece que paga dos amigos. Bateu uma pira aí. Vamos ver. Epa, epa, epa. Aê, Miguel. Fala que eu vou levar ela aí. Não é uma bicha brutal, não é uma bicha com força. Oi, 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 oi. O bicho não entra, cara. Põe essa lá de novo pra cá. Eu sou bufão. Que é raso. Nossa, agora não afundou. Agora vai. Vai. Deixa eu ver, larga. Oi, meu. Apagou a lanterna. Apagou de novo. Não acende, não. Bateria, deixa a bateria. Deve ser. Miguel? Oi. Pesadinho? Vem aqui agora tirar uma foto com o pai. Aí. Ei? Tirei pra ele. Tirei uma foto nossa? Tirei. Na hora, parabéns aí, Júnior. Valeu.